Aqui o João tá começando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje, meu Deus, é meu primeiro lendário Shining Raid. Meu Deus, vai, eu tenho que acertar sua Pokébola. Esse é meu objetivo aqui. Acertei, ótimo. Nossa, gente, eu não tô acreditando nisso. Gente, meu primeiro lendário Shining Raid. Ainda é um Tornados. Nossa, eu não acredito nisso. Nossa, gente, eu sou muito sortudo, né? Tá, Tomb Raider, olha, né? Entende? Será que é bom? 93%. Mas o que importa é Shine. Que apareceu aqui? Tribu. Tá bom, tem uma Excador. Então bora pegar aqui pra dar upgrade. Mas eu não acredito nisso. Então, bem a cabeça do bichinho. Eu não acredito nisso. Eu só comecei a gravar. Do nada. Ah, mano, fugiu de boa, foi fugir. Coletar aqui. Que pegar tipo terrestre vai ser bem difícil completar essa missão. Nossa senhora, eu não tô acreditando nisso. Será que é? Eu acho que essa liga vai ser só Great mesmo. Que eu tenho Frog aqui nessa aqui. Eu não sei qual que são. Aqui vamos colocar esse. Vamos colocar o escadinho. Bora botar. Na verdade, bora fazer com esse time aqui. Eu não acredito nisso. Eu tô em choque. Eu consegui 2. Eu tenho 2 lendários Shine. Eu não acredito nisso. Tem gente que faz muita rede e não consegue. Eu consegui de frio. Já começou a desvantagem. Por que ele trocou pra um lutador? Tudo bem que eu sei que ele é fogo, mas só que ele é um lutador que toma super efetivo de um ataque de céu. Ah, você quer tentar me dar um, né? Não sou boa. Eu não vou tomar. Você gasta o shield. Ataque de chance. Ah, não. O ataque dele aumenta. Quê? Não. Vai, mais um. Vai. Eita. Empate. Vai. Troca primeiro. Vamos colocar na escada. Vai colocar o quê? Água. Essa é chama. Eu coloquei meu Blastoise. Não tô nem aí. Não vai ser um pouco da água. Com a calda, posso dar água, só alguma coisa assim. Mas eu tô em choque até agora com o meu Tornados. Lâmina de folha. Vai, ovo quebra-creme. Isso, não dá. Não, mentira que não vai. Deu pra usar, né? Esse bicho carrega muito devagar. Esse Blastoise aqui, parece usar de telefone. Lâmina de folha. Não dá super efetivo. Ah, não. Só que... Nossa, um choque. Perde, que a minha melhor liga é a Ultra. Tá na meio dessa temporada. Esse que é o trio melhor que essa Great Liga no dia do meu aniversário, né? Isso é muita sacanagem comigo, né? Essa temporada, no caso. É sacanagem comigo. Eu não vou colocar o Blastoise não. Ainda muito devagar. Vou colocar que eu tava no banho. Vamos colocar o Celebi. Vamos colocar o Celebi. Vamos deixar o Celebi. Eu tô em choque. Simplesmente, eu tô em choque. Muito em choque.
Skarmory contra Hariyama. Já se foi. Por que você coloca um inseto contra um voador, meu filho? O que passa na sua cabeça? Agora pode ser um bait. Eu vou... foi um bait, porque eu até pensei. Podia ser um bait, mas também podia ser um... eu não vou chutar, porque mesmo se for um relâmpago não vai me matar porque eu sou ar. E... consegui. Era um bait, né? Provavelmente ele não tá entendendo ataque. Provavelmente, então eu vou ampliar bem difícil de conseguir. Então vai ser só esse ataque aí. Espera, tá tudo bem. Vai ser o ataque de mim, né? Eu acho que a intenção dele foi me desbuffar. Debufar, né? Desbuffar, debufar. Então já conserta, né? Tocado. Então eu vou deixar duas ataques carregadas. Eu vou deixar duas ataques carregadas aqui. Para me recuperar o não foi. Outra. Vou dar os vestidos. Foi ótimo. Eu recebi os vestidos. Tá de boa. Ficar na zona. Porque a situação tá bem essas abstratas. Quando eu vou fazer os vídeos, então eu posso estudar de boa. Porque ele não tem chute. Tá puxando, já ajuda aí só por esse motivo. Carrega 2 ataques de chute, não ferrei. Então não vai ver, tá sem chute. Verdade, olha como que esse céu derrete o Hariyama na confusão. Agora eu vou precisar tomar do bolso, né? Às vezes, só quando eu precisar que quer qualquer chance. Mas é quando eu precisar ele desbufa a defesa. Vou botar aqui no mistério. Eu vou jogar de talão aqui. Vou jogar de duplo voador. Dessa vez eu vou jogar de duplo voador. Só de raiva eu vou jogar de duplo voador. Eu encontro raiva. Mas ferrei. Por que eu coloquei duplo voador? Vai, sobe, salva. Não deve ter, não dá super efetivo, não. Ataque de raio. Vai ser ataque sem raio. Eu quero bater ele. Nossa, esse aqui ainda. Vai tentar outro quebra-telha, relâmpago, como que vai ser? Quebra-telha, ele só tem quebra-telha. Só que eu dei uma carregada de novo. A intenção desse vídeo foi um Landorus Shine. Vou deixar levar aqui. Isso dança célebre. Twister. Nossa, Twister é uma fraca. Tá. Podia ter um Hydro Pump, não sei. Ficou lá no desapego de Hydro Pump, né? Não sei nem mais fazer a animação. Por que ele chudou? Ele quer tentar um Twister no Skarmory? Ah não, velho. Você não gastou seu chute por isso, né? Eu não tento um Twister no Skarmory, né? Não dá nada de dano, meu filho. Anda de farming. Tá, Raichu, vaza. Aí ataca do céu. Isso. Raichu já vaza logo de vez.
Não tem mais cheio de vaga. E o que ele tinha ali? Nossa, Wigglytuff. Nossa, diferente, né? Não vejo muito ele sendo usado aqui, não. O nome do cara era bem diferente, pra falar a verdade, né? Bom, o Gyarados é bem mais usado na Ultra League, né? Pio. Vai, vamos ver. É o que dá mais dano, né? Pio. Deixa eu daqui só dar um passarinho bravo. Mentira, eu não vou reformar, sai de sacanagem. Oh. Desistiu. Vamos fazer só mais algumas batalhinhas aqui. Tá. Mas a intenção desse vídeo foi o Tornado Shine. Por que eu falo Landers ainda? Tornados. Nossa, mentira que eu não tenho espaço pra pegar um negocinho desse, né? Você vaza. Vou tirar aqui um pouquinho de outra bola. Na verdade, não tirar um pouquinho de Great. 5 Greats. Vou ter que tirar muita Pokébola aqui, de qualquer jeito, né? Pokébola, vou ter que tirar muita de você. Vamos tirar outra bola. Não melhor. Ah, não. Isso não acontece. Vamos gastar aqui os Hurricanes que eu consegui na rede. É pelo menos. É meu muito aqui. Para reviver. Não, na verdade eu não preciso gastar os Hurricanes. Tão de Pokémon morto, hein? Reviver aqui. Eu não sei se o Tornado é tão bom pro PVP. Só vamos reviver aqui os bons. Grão, Gardevoir, Charizard. Só os bolados que bora reviver. Deixa eu entrar 90 aí. Para curar todo mundo. Deixa eu reviver um Golbat. Eu falo que é só os bons. Pois sem querer, querendo. Então vamos coletar aqui o prêmio e vamos terminar o vídeo. A intenção desse vídeo foi o Tornados. Porque eu cliquei no 1000. Mereço isso. Eu mereço. Então esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, taca aquela Pokébola no like. Se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Falou.